Aqui pra mim é boa tarde. Olha o tempo como é que tá de chuva. Tá nevando em muitos países aí da Alemanha. Minha amiga Janoca já pegou menos 20 essa noite. Muita neve com o pessoal, graças a Deus não tô pegando neve. Nós estamos aqui chegando a Toulouse. E eu preparei aqui uma saladinha pro almoço. Vou mostrar pra vocês uma salada. Com macarrão. É fim de viagem, né? A dispensa tá ficando vazia. Cozinhei ali um macarrão integral, ovo, salada, vagem, milho. E vai ser o almoço de hoje. Eu agora vou almoçar, vou mostrar pra vocês meu almoço. Porque daqui a pouco eu vou pegar a estrada. E vou mostrar uma paisagem pra vocês ali dos Pirineus. E a gente vai trocar um papo. Então agora eu vou almoçar. E depois a gente conversa mais. Olha, a saladinha tá pronta aqui, olha. Vou botar na minha tigelinha e vou almoçar. Olha, eu coloquei aqui dentro do potinho. Tá vendo? Esses potinhos a gente compra salada no posto de gasolina ali, ó. Salada, olha, macarrão, né? Ovos, milho, alface, vagem. Um potinho de salada desse na bomba de gasolina custa 5 euros. Eu fiz aqui dentro do caminhão, vai dar uns 3 potes desse. Nosso almoço hoje vai ser esse. Esse vai ser o meu. E o restante que sobrou ali do Correia deve dar mais uns 2 potes. Então eu vou comer. E daqui a pouco eu vou mostrar mais a estrada pra vocês. Não vai embora não, espero comer. Vambora. Já almoçamos, já abastecemos. E agora vou eu aqui, ó. Ia fazer um vídeo bem bacana, mas o tempo não tá ajudando muito. Olha que tempo xoxo. Tá chovendo. Tá assim meio preto e branco. Mas vamos ver o que, que vai dar isso aqui. Vamos nós descer aqui. Essa é uma descida bem longa. Eu vou colocar aqui no meu piloto aqui pra 84. Pra ela segurar. Se ela não segurar, eu puxo aqui um pontinho 2 do retardo. Tem ali, ó, use freio motor, que a descida é grande. Desligar aqui o carregador de faixa. Lá no final dessa descida tem uns arcos bem bonito, que de vez em quando eu filmo ele de lá pra cá. Porque dificilmente eu passo aqui de dia. Geralmente eu passo sempre aqui de noite, os nossos trechos, né? Então, tá chovendo, tem que passar o limpador do para-brisa. As arvezinhas já estão assim, ó. Já estão ficando cheias de brotinhos. É. Já elas estão tudo brotando. E tem umas ameixoeiras aí na beira da estrada que já tem até flores. Em pleno fevereiro elas estão flores. Pois, eu tô descendo aqui, o nome desses Alpes se chama os Pirineus. Ele pega aqui a divisa da França com a Espanha, vai até onde eu vou passar nele mais tarde. Entendeu? Vou passar lá nos Alpes. Costuma nevar muito lá. Aqui neva pouco. Olha, temos obras. Temos que diminuir mais. Temos obras. Vai ficar por uma via só. Onde eu vou chegar aqui pro lado de cá. É, as obras é pro bem, né? Para as benfeitorias da estrada. Vamos indo aqui. Estou descendo a 80. Opa. GPS fazendo barulho. Vou descer aqui a 80. Não sei porque que tem esses cones aí. Diz que é umas obras. Ah, não sei. Vamos ver. Ali embaixo já tem os arcos. Uma tensãozinha aqui. Tá chovendo bastante. A temperatura está a 5 graus. Eu acho que hoje é 10 de fevereiro. Acho que é 10, já tá me perdendo o tempo. Já tenho 14 dias que não vou em casa. 14 não. Vai fazer 14 dias sábado. Ali tem um flash pra quem desobedece. Vamos ver o que tem ali. Os arcos são lindos. E o trem passa em cima daqueles arcos ali. Ai, pessoal, tô tentando aqui ver se eu perco o peso. Controlando aqui a comida. Por isso eu não tenho feito muitas comidas gostosas, umas saladinhas, umas coisas e tal, né? Que é pra ver se a gente baixa um bocadinho, o corpo tá muito pesado.
Deixa eu dar uma pausinha ali, mais embaixo eu mostro. Senão o vídeo fica muito comprido. Tem uma fila atrás de mim. Mas é 80, é 80, né? Vamos ver agora na hora que eu passar aqui pro lado, ó. Não tinha nada, né? Só tinha os cones, coisa de francês. Mas vamos ver o tanto de caminhão que vai passar aqui pro lado de cá. Meu Deus do céu. Os arcos já tá logo, logo ali depois da curva. Eu não vou mostrar a fila porque o telefone tá no suporte. Mas vamos embora descendo aqui, ó. 90 é para automóveis, 80 para caminhão. Ali nós já vamos ver os arcos. É lindo. Eu acho lindo, né? Vou passar bem devagarinho. Vou reduzir mais um bocadinho, que é para poder dar tempo para vocês apreciar bem a paisagem. Reduzir mais um pouquinho. Olha eles ali, olha. É, reduzir um pouquinho, que é para a gente passar devagar, para vocês apreciar. Acho legal quando eu passo aqui. Gosto desses arcos. O trem passa aqui em cima. Pronto, passamos. Vamos acelerar mais um pouco de novo, que nós vamos ali descarregar. Nós temos 4 descargas para fazer amanhã na Espanha. Carregamos carne de porco da Itália para a Espanha. Quem está chegando aqui no canal agora, se não me conhece, trabalho aqui numa câmera fria, né? A conhecida geladeira deitada. E vou mostrando aqui os nossos caminhos, os lugares que a gente passa, umas dicas, umas comidas, para ajudar aí quem esteja começando, quem esteja precisando, ou até quem queira fazer turismo junto comigo, né? Eu vou fazendo aqui trato, vou trabalhando e fazendo turismo. Vamos vendo. É, a paisagem está típica mesmo, inverno europeu, preto e branco. Olha, pessoal, vocês quiserem saber alguma coisa de mim, escreve ali no comentário. Tem muitos comentários aí que eu já tenho lá o link do meu Messenger, do meu Facebook. Fica mais fácil para mim responder algumas dúvidas que alguém queira tirar. Teve muitas pessoas aí que já me chamam para esclarecer mais algumas coisas que não dá para esclarecer muito aqui nos vídeos. Me chama lá e fala, eu quero saber isso e isso de você. Aí eu passo o link do message e a pessoa me chama e a gente esclarece melhor certas coisas, né? Fica mais fácil. Vou deixar agora pra filmar uma outra descida, tá bom? Daqui a pouco falo mais. Peraí, vou embora não. Bom, vou eu aqui a conduzir, a tomar um cafezinho. Eu tenho um visto de beber um café antes de começar a conduzir. Sabe que nós aqui não tem corujinho, não tem corujão, não tem arroibite, não tem estimulante. A única coisa que a gente bebe aqui é isso aqui, olha. Um cafezinho com canela em pó. Café sem açúcar, canela em pó. Sabia que é bom? É, estimula, tira o sono, tira a preguiça. Café com canela, põe canela em pó aqui dentro. Café sem açúcar, o natural. Eu vou aqui conduzindo, tomando um cafezinho, às vezes comendo uma bolacha, tá aqui o alcance. Se não tem uma bolacha, aqui do lado tem uma cesta de fruta. Tá com sono? Come uma maçã, come uma pera, porque aqui não tem nada que te ajuda. É, tem que conduzir à noite, tem que conduzir à noite. E a gente vai assim. É, o tempo tá meio xoxo, mas eu vou mostrar pra vocês ainda ali a outra descida. Que é uma descida bem bonita. E não esqueça, se inscreve aí no canal se não está inscrito. Você assiste o vídeo e não se inscreve porque ajuda aí o canal a crescer e eu vou fazendo mais vídeos para vocês. Olha como é que eu vou subindo devagarinho, tô pesado. Tô subindo a 50. A 50. Vambora. Carregadinho de carne. Vou aqui em décima. Automático. Agora eu vou descer, né? A gente sobe e depois desce. Vambora. Ah, eu vou contar um caso pra vocês. Quando eu comecei a conduzir,
com que uns 3 meses, não sei, ou 4, que eu tava conduzindo já, o patrão mandou nós buscar uma Mercedes novinha. Eu tinha o quê? Uns 2 meses que andava nela, nessa descida aqui, ó. Quando chegou aqui nesse viaduto aqui, essa via que eu tô aqui agora, tava em obras. E tinha uns cones aqui no meio dessa linha tracejada, eu tive que andar pelo lado de lá. Isso era de noite. Eu saí pelo lado de lá, eu não sei porque passa os caminhões e os cones vai chegando, ficando fora da linha, né? Cara, eu dei uma cacetada num cone daqueles. E eu senti que aquilo tinha ficado meio escuro. Quando parou o caminhão, vocês não acreditam, eu tinha quebrado um farol da Mercedes. Menino, mas eu chorei tanto, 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 porque eu tinha quebrado o farol da Mercedes. Ai, que eu chorei, porque eu tinha partido. Teve que ir lá na concessionária pra colocar outro. Ainda bem que o patrão não descontou do meu salário, né? Mas doeu, viu? Olha, pessoal, aqui vai assim, ó. Já subi de novo, já desci, já vou subir outra vez. Esse pedaço aqui é assim, é as montanhas que tem aqui, né? Que chama os Alpes. Ali na frente nós vamos passar num lugar que se chama Parque dos Ciclistas, porque eles fazem todo ano uma rota aí de ciclismo. E ali tem uns monumentos em homenagem aos ciclistas. Eu não vou parar lá hoje porque nós não precisamos parar ali. Eu só tenho ainda pouco tempo de condução, né? E a gente tem que ir pro cliente fazer a pausa lá. Só tem 1h30 de condução, então a gente não vai parar ali. Mas eu vou deixar umas fotos aqui em cima para vocês verem ali o posto de gasolina. Tem um mirante bem grande. Ih, lá vem chuva. Olha, muita chuva lá ao fundo, muita chuva. Vou descer, vou subir de novo e aqui vai sendo assim. Vou deixar aí umas fotos pra vocês aí, de vocês verem ali o Parque dos Ciclistas. Ah, lembrando, tá vendo aqui, ó, Tabes, Lourdes e Paul. Lourdes, a saída de Lourdes é onde tem a Catedral de Nossa Senhora de Lourdes. Eu já fui lá de caminhão uma vez e vim de automóvel. Levei minha mãe lá pra passear em Lourdes. É muito lindo lá. Pra quem gosta aí, pra quem é católico e pra quem não é católico e gosta também, é do mesmo jeito. Ó, pessoal, vou ficar com meu vídeo por aqui, porque tá meio sinistra a paisagem hoje. Quando isso aqui tiver tudo verdinho e bonito, eu faço outro vídeo pra vocês. Combinado? Tchau!